Acho bem quanto tem que dar cada um, acho que é dois. Eu pensava que eles iam almoçar fora. Eu também pensava. Pô, isso não sei nada. É dois que dá cada um? Eu já acho que sim. Acho que é dois. Por que a massa tem ovo? Porque é assim. O que é que tem? Basta beber! Vou tirar um bocadinho de ovo. Cuidado, cuidado. Tu hoje estás em grande, filho. Só te peço é para não pegares comigo. Eu e o Rodrigo fizemos as chaves. Pronto, está bem, mas sabe. Vê se tens atenção então aos comentários. Arrumei tudo. Comentários. Cuidado. Estás a disparar para todas as pessoas. Porque as pessoas têm de ser organizadas. Não vivemos numa cena de cavalos. Tu vais ao closet, aquilo parece a feira da Lara. Ô, Rodrigo! Uma cueca aqui, um casaco ali, um sapato ali, uma meia ali. Olha, é que até na minha casa eu reajo assim. Eu discuto com a Joana. Então, só para teres uma noção. Não, eu não gosto de viver na lixeira. Só como dois. É só dois para cada? É. Tá aí água. Ah, é só dois para cada? Tá aí água, tá bem? Muito bem.